Ágil. Ágil. Olá, canal 34 Lima Sierra Bravo. Alguém escuta, sintoniza o Cabrita, o Patofa, chamar desde o Canadá. Por gentileza, viaja, canal 33, 33, 33, o Cabrita já lá mora. Vamos lá ver a 33ª pista. Olá, canal 33, Lima Sierra Bravo. Alguém escuta, sintoniza, o Cabrita, o Patofa, chamar e a cumprimentar com boa tarde a Roger Câmbio. É, Roger, que é a cidade de Aveiro, chegou cá. Quem é que está aí? É o F-16, é? Eia, que confusão do caramba, pá. Que confusão levada da breca que está aqui na banda. Vamos ver o colega aí pela cidade de Aveiro, em Portugal. Se escuta o Cabrita, o Patof, faça favor. O mic é seu e a escuta é nossa, Roger. É, Roger, Onami, boa João, escutei sim senhora, ok? Escutei sim senhora. Mas a coisa está complicada, está muito complicada. A propagação está aberta aí para muitas nações e então fica um bocado complicado para copiar o meu amigo aí na totalidade. Mas pronto, ok? Vai para aí novamente a ver se a coisa chegou e cumprimentou, Roger. Hey Matt, good afternoon, sir. Carga de trabalho, que a guerra começou. Estão aqui os aleijados da cabeça em AM. Os aleijados da cabeça estão aqui em AM e a coisa fica danada, ok? Se a malta está-me a escutar por aí, vamos tentar baixar aí a 5 à esquerda. Canal 33 com 5 à esquerda, o Cabrita vai já para lá. Olá, canal 33 com 5 à esquerda. Será que alguém escuta, sintoniza o Cabrita ou Patofa chamar e a cumprimentar com boa tarde, Roger Câmbio? Você, ó amigo, eu não sei quem é você, mas digo-lhe uma coisa, você podia largar aquilo que faz e dedicar-se à música que era capaz de ter bom sucesso, Roger. Ah, João, fala baixinho, pá. Tu fala baixinho por aí que o JXP pode escutar. E depois ele vem para aí dar-te uma galadela. Na capa, tu fala baixinho, rapaz. Ah,
É, Roger, João, olha, estás a chegar muito bem aqui, anda. Não picas aqui a escala vermelha, mas não, passas por cima de tudo e de todos, ó capa. Passas por cima de tudo, o QRM todo que há aqui na banda, e está aí a charutar muito bem, com boa qualidade de áudio e tudo, ok? Ok, obrigadinho por ter vindo por cá cumprimentar, por cá o Cabrita, o Patofa aqui desde o Canadá, agradece, QSL. Roger, João, tá bom, pá, obrigadinho mais uma vez pelo contacto e até que a gente, olha, que a gente se vá ouvindo, a capa, que a gente se vá escutando. Com separação, há mais algum colega queira cumprimentar por cá o Cabrita? A gente estamos em canal 33 com 5 à esquerda, 27.330, Lima, Sierra Bravo, Roger. Olá, 34, 34, já anda a beber manada hoje, não há mais bebida nenhuma para o Cabrita hoje. Olá, canal 33 com 5 à esquerda, alguém escuta o Cabrita ou o Patofa chamar e a cumprimentar, Roger Câmbio. Bom, vamos subir ao 34, vamos já à pesca para o 34. Ah, espera aí, não vou nada, que eu já ouvi para aí o Roger Bip aí no fundo. A ver o dono do Roger Bip, se quiser subir, fazer-se presente, o mic é seu e a escuta é nossa, Roger. Ai, que o colega está carregado, está com asma. Tem asma e deve ter a esbotar, está amanhã a peixe. Tem as mãos cheias de garro de choque, pá, está a limpar choques, não pode agarrar no microfone. Porra, pá, porra. Aí por o Canadá, boa noite então, um abraço, vamos lá ver se o F-16 vai chegando ao Cabrita, ao Patof. Tá, chega, ó Luís, boa tarde, cordiais cumprimentos, está a chegar de camarote a pisar aqui a escala vermelha da minha Cobrita, pá, ok? Boa tardinha, está tudo bem com o meu amigo? Está! Ah, então isto não chegou à Leiria. Ah, a ver ao Luís Ferreira. Olá, F-16, capital dos caças de combate aí de Portugal continental. Você escuta o Cabrita, o Patof, Roger? Ora, está a sair, está a mandar 1500 watts, portanto devia estar a chegar lá. É, boa tarde ao Luís, estou há algum problema aqui com a minha modulação, não é uma canute? Reporta para cá se está a chegar tudo bem por aí, Roger. Acho que o Luís Ferreira não me está a escutar. O Luís Ferreira não me está a escutar por lá via rádio. Está bom, sim senhora, estão dando o avanço aqui à brincadeira. Há alguém mais para cumprimentar o Cabrita? Estamos em canal 33, Lima, Sierra Bravo, com 5 quilociclos à esquerda. Estamos com 5 à esquerda no canal 33, Lima, Sierra Bravo. Roger. Tá bom, Cabrita, Patof. Leva aí um abraço então, tudo aí a correr bem, tudo na boa, os contactos por aí,
Fernando chegou agora do batente e vamos ali comer um iogurtezinho, ali ao frigorífico. Vá, um abraço, bons contactos ao Tubarão. É, Roger, Luís Ferreira, tá bom, pá. Então, olha, igualmente para aí, pá, bom apetite. A gente tivemos a comer há bocado uma saladinha, pá. Tivemos a comer uma saladinha, ainda não estamos com fome. Mas daqui a bocadinho já vamos também, daqui a bocadinho, salve seja, daqui a mais duas ou três horitas, vamos também ali abrir uma latinha de atum, de conserva, com um ovinho cozido, pá, e uns legumes ali a acompanhar, ali cozidos a vapor, que é para a coisa correr bem. Com SL, vá, um abraço, até logo. Um abraço então! Ok, até logo então, tchau tchau, lá com separação, canal 33 com 5 à esquerda, alguém escuta o Cabrita, o Patofa desde o Canadá, a chamar com boa tarde a Roger Câmbio. Ora, Natal, vamos ao 34, vamos à pesca, vamos ali à pesca ao 34. Olá, 34ª pista, Lima Sierra Bravo. Alguém escuta, sintoniza o Cabrita pelo Canadá. Por gentileza, viaja canal 33 com 5 à esquerda. Canal 33 e depois baixa 5. O Cabrita já lá mora. Olá, 33 com 5 à esquerda. Alguém escuta o Cabrita, o Patofa, chamar e a cumprimentar Roger Câmbio. Vamos à pesca outra vez. Canal 34, Lima Sierra Bravo. Será que alguém escuta o Cabrita pelo Canadá? É a mais poderosa e rica emissora de rádio pelo norte de América. A chamar, a cumprimentar e pede para viajar a canal 33 com 5 à esquerda. Canal 33 e depois baixa 5 que o Cabrita já lá mora. Olá, canal 33 com 5 à esquerda. Vamos lá ver frequência 27.330, mais coisa, menos coisa. Alguém escuta o Cabrita, o Patofa, chamar e a cumprimentar desde o Canadá, chamar com boa tarde, Roger. Aqui é a cidade do Montijo, chegou cá baixinho, mas foi escutada. Boa tardinha, cordiais cumprimentos. Aí a minha segunda cidade natal, a cidade do Montijo, é para cá o Cabrito, o Patof, quem é que está por aí, Roger? É que está tudo de um cabrão. Ah, já, já, mas quem é que está aí, quem é?
Aqui é sim, senhor, Cesário Rilho, atenção, Cesário Rilho, estação que é do Caterpillar e pela cidade do Montijo, boa tardinha, cordiais cumprimentos, obrigado por ter-se deslocado aqui ao 33 com 5 à esquerda para cumprimentar por cá o Manhaca. Vamos lá ver até quando é que a gente consegue estar aqui, que daqui a bocadinho os aleijados da cabeça ali debaixo da América descobrem aqui a gente e vêm pôr música e vêm pôr a pizza e o diabo que os carregue. Coercial, lá ver o Cesário, o Caterpillar, se ainda escuta o Cabrita ou o Patof Roger. É, Roger Cesário, olha, houve uma altura que eu perdi o meu amigo completamente, mas dava para perceber que o meu amigo estava aí a modular, só que eu nem entendi o que o meu amigo disse. A propagação já não está muito favorável aqui para a gente, ok? Olha, de qualquer das formas, obrigado por ter vindo aqui cumprimentar o Manhaca. Espero copiá-lo mais vezes por aí e em melhores condições de propagação. E desde já fica aí com os melhores 73 e um resto de uma boa noite aí para si e para os seus. Que essa é a estação Caterpillar com o operador Cesário pela cidade do Montijo. Por cá foi o Cabrita, o Patof, desde o Canadá. Roger. Olha, agora este último câmbio chegou cá de camarota, hein? Sinal de 9, 9 mais, 9, 9 mais, a propagação está a rodar, está a começar a rodar por aí, ok, ó amigo Cesário. Tá bom, olha, mais uma vez obrigado e até que a gente se vá escutando, ok, um abraço para aí, Roger. Ok, Roger, igualmente, até logo então, com separação, há mais algum colega queira cumprimentar o Cabrita aqui pelo Canadá, o Mike é seu e a escuta é nossa, Roger. Olá, canal 33 com 5 à esquerda, vamos lá ver a frequência 27330, mais coisa, menos coisa. Alguém escuta o Cabrita, o Patofa a chamar e a cumprimentar, Roger. Então vamos lá mandar a toneira aí para o meio da ria, vamos lá mandar a toneira para o meio da ria e começar a puxar, a ver se a gente apanha aqui algum choque com tinta. Olá, canal 34, Lima Sierra Bravo, frequência 27345, mais coisa, menos coisa. Alguém escuta o Cabrita, o Patof a chamar desde o Canadá, é a província do Ontário que cumprimenta e passa à escuta com boa tarde. Porra, pá, porra. Vamos lá ver se agora com 1500 watts a coisa já chega mais forte ali ao outro lado da banheira.
Olá, canal 34 Lima Sierra Bravo. Alguém escuta o Cabrita, o Patoff? É a emissora mais rica e poderosa do Canadá a chamar e a cumprimentar com boa tarde, Roger Câmbio. Ai, carga de trabalhos, que o Cabrita agora está com uma boca maior do que as orelhas. A gente chega lá, mas não conseguimos escutar. A gente sabe que está aí alguém a responder aí ao Tico Cabrita, mas a coisa está danada, a propagação já rodou. Olá, mais uma tentativa, mais uma voltinha ao carrossel do Super Selva. Alguém escuta o Cabrita, o Patoff, desde o Canadá? É a mais rica e poderosa estação de rádio a chamar e a cumprimentar Roger Câmbio. Olá, a ver o colega pela Ilha Terceira, olá, arquipélago dos Açores, a chegar muito bem aqui ao Canadá. Será que o Canadá tem condições de escutar e de chegar aí à Ilha Terceira, Roger? Ó Manuel, você escutou o Cabrita cumprimentá-lo? Vamos ver, ó Manuel, olá no 99 Charlie aí pela Ilha Terceira. Você escutou o Cabrita ou o Patoff a cumprimentar desde o Canadá? Ai, carga de trabalhos, isto não chega ao continente, não chega à Ilha Terceira, isto não chega a lado nenhum. A gente também não quer estar a pôr aqui 2 kg de potência, com 1500 chega bem. Ah, isto devia de chegar, porra, pá, porra. Será que é a antena que está carregada de neve? Deve ser, tem a antena cheia de neve, é por causa disso. Ah, faz mal, a gente sacode a neve do ferro. Olá, canal 34, Lima Sierra Bravo. Alguém escuta o Cabrita, o Patoff, desde o Canadá? É a província do Ontário a chamar e a cumprimentar com boa tarde, Roger Câmbio. A gente escutamos aí dois colegas. A gente escutamos dois colegas por aí a cumprimentar o Cabrita. Por gentileza, baixa 5. Baixa 5, o Cabrita já lá mora. Não estamos nada, já estamos aqui com o Alfa Lima, que era do Jota da Silva, mas eu acho que ele enganou-me. Ele mandou-me o que estava mais fraquito, a capa, ele mandou-me o mais fraco e ficou lá com o mais forte. Boa tarde, cordiais cumprimentos. Com quem é que eu tenho o prazer de estar a comunicar? Com quem? Ah, Deta, mas a gente estamos com medo. A gente não estamos à vontade para puxar isto muito, ó capa. Não estamos, pá, isto tem ali um problemazito para resolver, mas ainda nem encontrei a peça. Isto está a fazer arco, há uma das válvulas, está a fazer arco ali com a carcaça, faz ali uma faísca do caraças, quando a gente carrega com 2 kg a capa. Com 1500 trabalha bem. Mas quando a gente põe 2 kg, porra, pá, porra. Então tem que se pôr ali uns cachimbos nas velas.
daqueles por ali em silicone ou em baclito, que é para isolar a coisa, Roger. Ok, vá, aquece lá, Luís, está bom. Obrigadinho mais uma vez por ter vindo cá cumprimentar o Manhaca, cá, pá. Obrigadinho mais uma vez, ok? Vamos ver a consideração, estava aí outro colega aí a solicitar o Cabrita. Faça favor, como é que é seu e a escuta é nossa, Roger. É, escutei, escutei, ótimo Luís, estação que é do Mike Sierra. Sim senhora, chegar aqui de camarota, capa. O sinal 8989, a propagação já não está no seu melhor. Aliás, ela rodou, não é? Ela rodou, eu já vou escutando aqui os meus vizinhos de baixo, fazem um espalhamento do caraças, pá. E aqui a minha cobrinha apanha isso tudo e mais alguma coisa. Que é assim, mas o Luís, o Mike Sierra, chegou por cá. Chegou, sim senhora, boa tardinha, cordiais cumprimentos aqui da parte do Cabrita, do Patoff, Roger. É, Roger, olha, agora quase que batia ali na escala vermelha. Agora quase que batia na escala vermelha, ó, amigo Luís, ó, capa. Olha, só aí a título de informação aí para o meu amigo, ó, capa. O Ontário é uma província. O Ontário é uma província. A gente estamos na cidade de Brampton. A Brampton está na província do Ontário, ó, capa. Portanto, o meu amigo memorize que o Ontário é como o Algarve, é uma província. Com SL. Ih, ganda queda. É, ganda queda que isso deu agora, ó Luís. Porra, a propagação rodou muito depressa. Minha amiga, tanto chegava aqui com sinal de 9, 9 mais, como de repente caiu. Caiu completamente a capa. Olha, se estiver a escutar, um abraço para aí, melhores 73. Até um próximo contacto, até que a gente se vá ouvindo. Estação que é do Mike Sierra e por Sintra, com o Tim Luís, por cá o Cabrita ou o Patoff, despede-se com 73. Até logo, até logo. É, até logo então. Há mais alguém para cumprimentar o Cabrita? Faça favor. O Mike é seu e a escuta é nossa, Roger. É pá, a gente escutou alguém muito baixinho, muito no fundo a cumprimentar, mas não conseguimos perceber quem é que está aí. Qualquer das formas, se tiver a escutar o Cabrita, boa tarde, cordiais cumprimentos aqui da parte da cidade de Brampton, aqui pela província do Ontário. É o Cabrita ou o Patoff na sua sintonia, vamos lá ver se a propagação nos ajuda. Roger. Aí a Ilha do Faial, só o Mike aí para os Açores, só o Mike. Está a ver o colega que estava aí a solicitar o Cabrita, a coisa está complicada, ok? A coisa está complicada porque eu não consigo escutá-lo por cá. Eu tenho um batimento muito forte aqui do AM, a capa, e então não consegui escutá-lo que a propagação não permitia. Ela já rodou, eu já estou a escutar os Açores, a capa, e então vou dar aí a oportunidade à Ilha do Faial. Olá, Ilha do Faial, Açores, escuta o Cabrita, o Patoff, a chamar, Roger. Escute,
Ah, é, Roger. Quem é que tá por aí? Quem é o J? É o Coelho? É porque eu ia te pular lá fora. Eu pular lá fora. Como fracão das nevos. Fracão das nevos. Tu estás provado que chegou o câmbio. Ah, chegou, mas eu não consegui perceber qual é o nome da sua estação, nem o operador, ok, pá? Eu só percebi que é a Ilha do Faial, nos Açores, mas não consegui perceber o seu nome de estação, nem o nome do operador. Você quer partilhar isso aqui com a gente, Roger? Ah, não, colega. Vamos lá ver com o colega, agora vai compreendido. É um fracão, Ah, agora já percebi, ok? Estação Falcão com o operador Carlos, ok? A Estação Falcão com o operador Carlos aí pela Ilha do Faial. Sim, senhor. Boa tardinha para aí. Obrigado por ter vindo cumprimentar o Cabrita por cá, ao 34,5 à esquerda. Ok? A gente estávamos ali uma confusão do caraças ali no canal normal. E então ali o 33 também estava. Olha, este foi o refúgio mais perto que a gente conseguimos encontrar. Com menores interferências, mesmo assim a coisa está complicada por cá. Que é Ciela Falcão, o operador Carlos aí pela Ilha do Faial, o Mike é seu novamente, Roger. Ok, Roger, ao Falcão, ao Carlos, esquece ela, obrigadinho mais uma vez, cordiais cumprimentos aí, aqui da parte do Cabrita, do Patof, desde a província do Ontário, ok? Um abraço para aí e que a gente se vá ouvindo aí conforme a propagação deixar. A ver com a separação, eu escutei outro colega que estava a solicitar o Cabrita ou o Patof, força no PTT, como é que é seu e a escuta é nossa, Roger. Ok, eu escutei alguém por Palmela. Eu escutei alguém pela cidade de Palmela, Portugal. Quem é que está por aí por Palmela? Quem é? Ok, é o Cabrita. É o Manuel, a estação de Mike Romeo. É o Manuel, a estação de Mike Romeo, a transmitir aqui por Palmela. Escutou o que o meu amigo saudou e cumprimentou. Vamos ver se chegou esta propagação primeira. É, Roger, ou Manuel, estação que é do Mike Romeo pela cidade de Palmela. Chegou, sim, senhor, ok? A propagação já não está no seu melhor, mas deu para copiar aí tudo na totalidade, ok? Boa tardinha para aí, cordiais cumprimentos aqui da parte do Cabrita, da estação Patof, aqui pela província do Ontário. Espero que esteja tudo a correr bem aí com o meu amigo e com os seus, ok? E mais uma vez, obrigado por ter vindo aqui cumprimentar a rapaziada. QSL, estação Mike Romeo, o Manuel por Palmela, por cá o Cabrita, o Patof entrega novamente, Roger. É, Roger, que é esse, olá, Manuel. Tá bom, olha, de igual forma, a mesma fotocópia colorida aí para o meu amigo, ok, pá? Aí com toda afinadinha e com as cores a brilharem. QSL, um grande abraço para aí, obrigadinho mais uma vez e um melhor 73 para si e para os seus. Até um próximo contacto. Estação que é do Mike Romeo, Manuel por Palmela, por cá foi o Cabrita, o Patof desde o Canadá. Tchau, tchau. Aqui está um colega aí pela cidade de Aveiro. Vamos ver cidade de Aveiro, escuta o Cabrita, o Patof, Roger. Olha o Timário, olha o Perdigueiro, pá. Olha o Perdigueiro, o homem que fala quando pode. Boa tardinha, cordiais cumprimentos aí para a cidade de Aveiro, aí junto ao mar.
por cá o Cabrito ou o Pato of Saúde, ok? A propagação já não está no seu melhor. O meu amigo está a trabalhar aí só com a potência do Cabrita, ou então é a propagação que não deixa a gente escutar melhor por aí. Que é Céu Otimário, estação que é do Perdigueiro, cidade de Aveiro, isto até rima e tudo, porra pá porra. Escuta o Cabrita, o Patofa, aqui desde o Canadá, Roger Câmbio. Porra pá, porra, que a coisa ficou danada, ó Timário. A coisa ficou danada, que a propagação, o São Pedro está a sair embora e está a levar a propagação com ele. A capa, de qualquer das formas, se o meu amigo me tiver a escutar, um grande abraço para aí, cordiais cumprimentos aqui desde o Canadá. Foi o Cabrita, o Patof, que se despede com amizade. Tchau, tchau e até mais Lima, Macanudo. Já não ouço o Mário. Há mais algum colega aí por Portugal continental ou pelos Açores queira cumprimentar o Cabrita? Faça favor. Ai, quando eu for grande quero uma câmara deck igual a essa. A gente, quando formos grandes, queremos uma câmara de eco igualzinha a essa, ó capa. Aqui ao Mário, se me tiveres a escutar, olha, tu chegas aqui muito mal agora, pá, a propagação não permite. Um abraço para aí, 73, e até um próximo contacto. A gente vamos à pesca ali ao 34, normal, e depois vamos trazer o pescado aqui para baixo, para 5 à esquerda novamente. Até logo! Ela está quentinha. Escuta o Cabrita, o Patof, poderosa e rica emissora do Canadá, por gentileza, baixa 5, que o Cabrita já lá mora. Olá, canal 34, com 5 à esquerda. Frequência 27.340, mais coisa, menos coisa. Alguém escuta, sintoniza, o Cabrita, o Patof, é mais rica e poderosa emissora do Canadá a chamar e a cumprimentar com boa tarde, Roger Câmbio. É tanta gente, é na tanta gente, organizem-se, porra. Boa tarde, ó, rapaziada, cordiais cumprimentos. A gente escutou o jovem, o João, pela Vila Tunes, chegou por cá. Boa tarde, ó, João, estação jovem, escuta o Cabrita, Roger Câmbio. Ok, ó, Cabrita, opa, tofa, tão boa tarde.
Roger, que é assim, olha cá, se vai andando com a cabeça entre as orelhas, não é? Está tão friozinho, tão friozinho azedo, tão pica azedo de frio lá fora. E então a gente, olha, viemos aqui, chegámos aqui a casa há bocadinho e sentámos aqui em frente à grafenola. E agora estamos aqui a fazer um bocadinho de barulho, ok? Estamos já a aquecer aqui os MOSFETs aqui da base. E a usar aqui o Alfa Lima de 2 kW que alguém me ofereceu ali da América, pá. Estamos aqui a desfrutar aqui do equipamento e a fazer barulho, a sacudir a neve da antena. Com esse ela, João. Estás a chegar 79, às vezes sobes aqui, tocas na escala vermelha do rádio. Está a chegar bem, estou a ouvir bem sem qualquer problema, João. Tá, tu nunca tens problemas em chegar aqui. Mas, João, eu quando vou ali para cima para o DX, eu vou só com a potência do rádio. A gente leva só ali a potência do rádio, trabalhamos em low power e temos por ali a direcional. E a coisa faz o trabalho. A coisa trabalha bem ali chuchu, maravilha, não precisa alinhar. Agora aqui não, pá, a gente aqui temos que acompanhar aí os tubarões. Se a gente não trabalhar pelo menos com 1,5 kg ou 2 kg de potência, a coisa fica danada, a gente não chega a lado nenhum com o SL. Aqui é João, igualmente, obrigadinho por teres vindo cá cumprimentar o conterrâneo. Até que a gente se escute novamente por aí na banda, ou no outro lado qualquer, ou capa. Aí com separação, a ver ao qual, ó Carlos, tu escutas o cabrita, Roger? Roger, escuta, uma boa tardinha, ao João, é 3. Então está a escutar, aqui ó cabrita, já tinha mandado aí a bicadinha, tu é que não sei se escutas cá o apiadeiro, manina, a bocanina sua, tá, o que é que foi isso agora? A gente sabe que és a estação mais pequenina aí do sul de Portugal, a capa, e arredores. E arredores também, a gente aqui não, a gente aqui no Canadá toda a gente era a piadeiro, toda a gente era uma fraca estação, toda a gente é o elo mais fraco, a gente não. A gente somos a mais rica e poderosa estação do Canadá, mesmo sem o ser, a capa. Aquela Tiquala, a estação qual, o Carlos aí pela Praia da Luz, o Mike é seu novamente e a escuta é nossa, Roger. Aqui é o João, Estação Jovem, que é SL, olha, obrigadinho ao João, aí aparece mais vezes, ó capa. Sempre que ouvires por cá esta garganta, cumprimenta, que é sempre um prazer falar aí para a Santa Terra, aí no Algarve. Que é SL, aí para o Carlos de igual forma, mas eu escutei mais rapaziada, estava aí mais rapaziada, a gente só conseguimos filtrar um de cada vez, não é? E então, vamos lá ver quem é que estava aí mais, que queira cumprimentar por cá o Cabrito ou o Patoff. É a província do Ontário, Canadá, na sua sintonia, Roger. Olha lá, a malta foi-se embora. O pessoal foi-se por aí embora, a capa. Aqui é a Koala. Olha, um abraço para aí, obrigadinho por teres vindo cá cumprimentar a mais rica e poderosa estação de rádio. E que a gente se vá ouvindo, a gente vamos subir, vamos à pesca. Vamos mandar a toneira ali para o meio do mar. Que é para ver se a gente consegue apanhar um polvo e trazê-lo para aqui outra vez, que é para o amanhar. Conhece ele? É
Olá, João. Olá, montanhês pela Norte América. Escuta o Canadá cumprimentar com boa tarde, Roger Câmbio. Oh, João, oh, montanhês, tu escutas o Cabrita, tu escutas o Patof pelo Canadá a cumprimentar Roger. Olá, João, olá, montanhês, olá, oh, vamos lá ver o estado de Massachusetts. Massachusetts ou Massachupas, não sei. Olá, montanhês, tu escutas o Cabrita, o Patofa, chamar desde o Canadá, Roger Câmbio. Ai, porra, pá, porra, com o Tijuão está muito forte na emissão, não, mas está muito fraco na recepção. Porra, pá, porra. Opa, essa estação pobre chegou aqui à cidade de Brampton, ok? Tens é que gritar um bocadinho mais, ó tia Amadeu. Boa tardinha, Roger. Ah, Roger, aqui é fiel. Epá, eu não quero ser escutado muito longe. Tu só mandas votos, boa tardinha, para aí, para os contactos. Ah, não, meu amigo, vá, faça barulho. Esses transistores têm que aquecer, pá. Esses transistores têm que aquecer, pá, e a antena tem que sacudir a neve de cima. Vá, vá, força. Força no PTT, vá, dá fogo à peça, Roger. Ah, Roger, é só 10 watts, pá. Aqui só está a sair com 10 watts. Nada mais. É só para fazer aqui um aquecer o local. 10 watts, chegar aí a Brampton, então já é muita sorte. Ok, ok, Câmbio. É, Roger, oh, Amadeu, vê lá se consegues falar ali com o meu xará ali do Algarve, que ele está a chegar aqui fora, também deve estar a chegar aí. Vê lá se consegues cumprimentar aí o Koala, que está aí pelo Algarve, oh, Amadeu. Freita, você sabe de que é que me faz lembrar, Freita? Ah, deve ser negativo. Deve ser negativo. Vamos lá ver aí ao Koala. Vamos lá ver Koala. Vamos lá ver. Escuta-me. Entre eles, na Canadá, a faísca que chama com boa tarde. Putas que vinha com três putas agarradas. Ah, peraí, que ele está a falar agora. Aquilo é como o comboio daqui do Canadá, leva 10 minutos a passar. Está doido, nem sabia qual lado era o norte. Ah, negativo, pá. Eu para chegar aqui ao Algarve, só ligando por aqui a volta de um quilómetro, pá. Aqui só com o rádio não chega a lado nenhum. Vamos ver aí ao qual, será que você escuta e sintoniza aqui o Canadá, estação Faísca? Ah, aqui é a Faísca, escute, cumprimento 73, meia abraço, aqui é a Faísca. Estação Faísca, tu sigas aqui à Ilha do Faial, sou-se muito bem, boa noite. Quando que escuta a pequenina, né, que não seja... Ó Rodrigues, baixa aí um canal. Faísca, cumprimentos da... Ó Rodrigues, estás por aqui, Rodrigues? Ó Rodrigues, estás por cá? Antena, a ver se esta coisa chega aí como deve ser. Ó Rodrigues, ó Lagoa Azul, baixa aí um canal. Já lá morre. Aí, estás por aqui, ó Luís? É, boa noite. É só para cumprimentar rapidamente e depois vamos lá para o 34, ok? Só para não estar ali a empatar o QSO do Koala com o Faísca. Aqui o Faísca está tubarão, pá. O Faísca chega-me aqui a pisar a escala vermelha do rádio. O homem está lá, está em fogo. Conhece ele? Não, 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 não,
Ah, Roger, QSL ao Luís Rodrigues, QSL, chegaste aí ao mesmo tempo aqui do meu vizinho. Os meus vizinhos ali de baixo estão danados, ó capa, os gajos estão danados ali na amplitude modulada. Aqui é o amigo Luís Rodrigues, olha, considera-te cumprimentado por aí, ó capa, já há umas luas que a gente não discutava. Vamos voltar então ali à 34ª pista, que é para cumprimentares ali o Faísca também, QSL. Ok, até já então, obrigado, até já. Então, ó Faísca, já te foste embora? A ver, ó Faísca. Olá, Faísca, Amadeu, escutas o Cabrita, o Patofa? Ó João, muito nisso, tu escutas a cidade farto, bonzinho. Amadeu, João, muito nisso. Estás por aí ainda, pá. Agora subi aqui a potência máxima do rádio. Possivelmente já está por aí a chegar melhor, reporta lá. Ah, tu há bocado já estavas a chegar bem também, ó capa. Olha, eu levei ali um colega ali ao canal 33 para o cumprimentar, mas já o trouxe novamente aqui. Ele tinha-te cumprimentado por aí quando o Koala estava a falar, ó capa. E então, vê lá se consegues aí cumprimentar aí o Rodrigues, o Lagoa Azul, Roger. Porra, pá, porra, que ninguém se entende. Organizem-se, punheta. Tô calma, Deu. Ah, Roger, aqui é real. Epá, estava aí a experimentar lá aquela caneca, mas aquilo acho que não dá nada. Acho que chega melhor só o rádio do que a caneca, ok, é o cabrito. Ah, Roger, mas não me apercebi, pá. Isto está muito QRM na banda, ó capa. Está muito QRM na banda e não me apercebi.
de descobrir o continente e normalmente começa a chegar muito bem aos Açores agora a partir desta hora. E aí por uma meia horita, uma hora de propagação fica excelente para os Açores. Ah, Roger, que é assim. Não, não, isto agora mudou a hora aqui, então estamos um bocado baralhados, mas isto ainda vais ter mais um bocadinho. Vais ter mais um bocadinho até aí às 5, 5 e meia da tarde, vais ter barulho com fartura, Roger. Roger, que é assim, então aponta isso lá para o outro lado da banheira, que está lá muita rapaziada, certamente vais conseguir aí chegar bem lá, ok, pá? Vais conseguir chegar lá bem. Então, mas quando... Olha, baixa lá aí ao 33. Ok, estás por aqui, ó, Madeu? Olá, Madeu, olá, Faísca, Madeu, Faísca, estás por cá? Não, aqui não, eu estou a trabalhar com a Cobra, mas é com a 139 XLR, a capa. Estou a trabalhar com a 139. A 142 está ainda lá no técnico, está lá no médico de família, com a SL. Ah, Roger, que é assim, na totalidade. Está bom, sim, senhora. Não, isto agora não tens hipótese, pá. Daqui do 34 para baixo até ao canal 1, aí a malta do AM, eles chegam todos aqui com sinais 9, 9+, 9, 9+. Chega tudo aqui sempre a fundo de escala, ok? A única hipótese que tu tens é de mandá-los lá para cima. Manda-os lá para cima para o canal 2 ou para o canal 3 dos altos, ok? Canal 52, 53, o canal 51... baixas 5 para acabar em 0 e aí talvez, aí sim, tenho certeza que vais conseguir fazer aí umas comunicações aí à maneira, com a SL ou sei. Mas, epá, liga lá aí o Trek Lambreco, mete lá aí o Trek Lambreco tal, o encarnado, que é para a gente ver se essa coisa chega por cá. Qual é a potência que isso mostrou aí no teu medidor, Roger? Isso é para ligar a um rádio que é RP, pá. Isso é para ligar a um rádiozinho que é RP e sai com 100 watts, é bom, pá. Então, se porra, com 100 watts não é bom. Eu estou aqui com 130, 140, é o que eu estou a trabalhar agora aqui, 130, 140, às vezes vai a picos de 150, mas a modulação anda aqui nos 130, 140, 130, não passa disto, ó, cá, pá.
Vou baixar aqui um nível. Pronto, ok. Olha lá, olha lá, picos de 100. Agora estou com picos de 100. O sinal, se calhar, aí até nem baixou muito, Roger. Não, não, estou a trabalhar com o mesmo material de sempre, ok? É o microfone da Realistic. Eu é que dei-lhe aqui mais um bocadinho de pré-amplificação para excitar melhor o gajo, porque o QRM é muito e a modulação faz toda a diferença. A modulação, quando torna-se perfurante, epá, sobrepõe qualquer potência. Se não passa por cima, passa por baixo, passa pelo meio, mas passa. E o OM lá do outro lado consegue-se aperceber que eu estou a falar com o SL. Aqui está um bocado puxado para aqui para a gente, mas se fores ali para o outro lado, ali para o 34, chamar a rapaziada do outro lado da banheira, certamente que eles vão te dar aí uns sinais de rádio bastante bons com o SL. Que é assim. Olha, baixa aí ao 32, baixa lá aí ao canal 32, 325. Ok, aqui há menos, já há menos barulho, ok? Há menos que a RM aqui na posição. Já estás por cá ou Madeu? Roger, aqui é assim, estou por cá. Ok, aqui está há menos que a RM. Ali o canal 33 é um canal muito popular ali para os americanos, é AM, ok? E então eles já estavam ali a bater com o martelo, a dar marteladas nos pregos. A capa. Opa, pois mesmo assim, com 100 watts é bom, pá. É melhor ter esse com 100 watts do que propriamente estar a trabalhar só com 14 ou 15. A capa faz toda a diferença. Eu aqui há bocado fiz uma experiência, estive a falar ali no 33 com 5 à esquerda. Apanhei uns colegas ali do Algarve e baixei a potência só para 20 watts e eles escutavam-me na mesma. Consegui fazer na mesma o contacto com eles. É claro, o sinal baixou, mas a modulação manteve-se por aí igual, aqui é o Amadeu. E então é isso, pá. Está bom, sim senhora. Novamente para aí. Ontem, estavas a falar de ontem. Até eu ontem estive aí o dia todo no rádio e no sábado também. Fiz o concurso do Sul da América. Ok. Fiz o concurso do Sul da América. E a coisa funcionou bastante bem, pá. Acho que vou fazer um primeiro lugar aqui no Canadá. Ok? Acho que vou fazer um primeiro lugar. Pá, Japão, Austrália, Nova Zelândia, o Hawaii, o Alasca. O Hawaii, nunca tinha escutado o Hawaii tão forte aqui como no sábado passado, pá.
Ok. Olha, o programa, aquele programa que a gente instalámos aí, o Log for Old Man, esquece isso, pá. Esquece isso, que isso só é bonito. Isso é só bonito, ok, pá? Semana passada estive aí a fazer o concurso do ARRL, o Internacional, de X, do ARRL, e fiz com esse programa do Log, o For Old Man. É pá, o programa depende completamente da internet, e então é muito complicado. Um gajo apanha um pile-up de malta a chamar ao mesmo tempo, e para tu gerires aquilo, o programa não dá vazante, ok? Não dá vazante, porque cada vez que metes um indicativo, o gajo vai à internet buscar os dados do indicativo antes de deixar tampouco carregares no Enter para registrar o contacto. E ele, às tantas, o programa empacotou, tive que estar a apontar tudo no papel para depois passar tudo para o log. Mas isso ainda foi o menos. O pior foi quando o concurso acabou, eu quis mandar o ficheiro para formato de cabrilho para enviar para os gajos, lá para o robô dos gajos que analisa os logs, e não tinha como fazer, pá. Então tive que passar, eram 400 e... Normalmente o único programa que estou a usar, de vez em quando, também não muito, também não estou a usar muito, é o Cluster, o DX. De resto não, o digital também não tenho feito nada já há tempo, também não é nada. Como já te reportei, faltam fazer em um país, mas tenho tentado por aí ver se conseguia contatá-lo e não consegui nada de maneira aqui. Ontem também não estive aqui, ontem estive aqui pessoal, estive aqui os netos em casa e tal, e de vez em quando passava por aqui e vi que a preparação estava bem aberta, mas depois eles foram-se embora. Era por aqui já há 6 horas e já não via nada. Depois quando vi aqui lá já a preparação tinha ido embora. Mas não, também não notei que estavas por aí nos 10 metros, também não me apercebi. De maneira que é isso. Está bom, pronto, olha. Tudo a correr bem e a gente vamos ir ver alguma coisa se escuta por aí alguém ainda lá do outro lado. Também se não escutar hoje, também escuta-se amanhã. Também há pouco mais por aqui que resolver e a gente vai se entretendo. Ok, ó, cabrita, toma logo então, saudações amigas e até camarão, ou até já, se houver possibilidades. É, Roger QSL, não, eu vou ali ao rádio, vou ligar o ICOM com a direcional e vou lá para cima para os altos, ok? Vou lá para cima, tenho a antena apontada para a Europa, vou fazer uns DX porque a propagação vai estar aberta aí pelo menos mais uma hora e meia. E depois daqui a bocado, nos 10 metros, começa a chegar o Japão, a Nova Zelândia, a Austrália. Ele agora, nos 10 metros, tem estado muito bom. E nos 12, pá, nos 12 metros. Sabes quando é que eu falei nos 12 metros? Pá, Nova Caledónia, pá. New Caledónia. Aquela porcaria fica ali ao largo da Austrália. Ok? O gajo estava a chegar muito bem por aqui, pá. Estava a chegar muito bem por aqui e fiz duas vezes. Fiz na sexta-feira à noite. O gajo estava a trabalhar, estava a fazer testes de emissão e depois trabalhou o gajo também no concurso. Apanhei o gajo no concurso e fiz o contacto com ele, ok? New Caledónia é uma entidade muito rara, pá. Aí já tenho a QSL do gajo. O gajo já mandou a QSL ali para o EQSL.cc. Quanto aí aos programas de log, pô, mas o Cluster DX é para o CB, okay? Isso também é o que eu uso quando agora vou ali para cima para os canais altos e vou usar o indicativo DX e ligo o programa e vou registando, mas pronto, ali é diferente, que ali não estou em concurso, estou apenas a chamar e um gajo pergunta o nome do gajo, que rádio é que tem, onde é que o gajo mora, um gajo que eles contam ali a vida toda desde pequeninos. E a gente temos tempo de registar os contactos na internet, mesmo com a lentidão que o programa possa ter. A coisa funciona, vai funcionando bem. Agora, para concursos, temos de ter sempre um bom programa. E digo-te uma coisa, cheguei à conclusão que o UCX Log é o programa a utilizar. A licença custa 20 euros, pá. Custa 20 euros, não é nada por ir além. O gajo garante-me os updates, os upgrades todos do programa até 2025, e como tal eu optei por essa solução e a coisa está a funcionar bastante bem. Olha, está a funcionar também que agora também já tem CAT system no meu IAESO. Liguei o cabo
ao computador, o programa já traz o perfil para ligar os meus GISOs e tenho já 1200 a trabalhar com o CAD System. Agora, nos concursos de radioamador, já fica muito mais fácil de fazer contactos mais rapidamente, ok? É só clicar acima do cluster que o rádio vai logo para a frequência onde o gajo estiver. E olha, mandei vir ontem, mandei vir um cabo de comunicações para este, de 1200, e mandei vir um conjunto de cabos para o 991, que é para ligá-lo também ali no computador e fazer, quando der para fazer digitais, a gente faz por ali. Ok, vou começar a fazer um bocado de RTTY e PSK31, o SSTV também não está fora de escolha. Ok, então a coisa está nesse ponto. QSL Almadeu, estação Faísca aí pela cidade de Toronto, por cá o Cabrita, o Patofa aqui em Brampton, over. Fica a norte da Nova Zelândia e fica a east da Austrália. Eu tenho uns quantos contactos, 3 ou 4 pelo menos confirmados tenho, mas em digital. Eu até agora fui ver e tenho aqui uns quantos contactos. Então agora também, finalmente, é capaz de abrir o porque o ciclo solar agora vai atravessar aqui, já vai meio Austrália, já tem sol. É capaz de progressar ali o tempo. Tá bom, Cabrita, pronto? Vai então, para a gente ver se apanha por aí alguém. Olha, depois sou capaz de ir aos 10 metros também. Só que tenho a antena virada para a Europa. E para virar aqui para o lado de Amanhã. Vou ver se eu vou por aí para a ligação, também vou lá virar. Posso ver depois, porque normalmente é mais tarde. Mas pode ser que ainda consiga apanhar aí alguma coisa aí para a Europa. A volta das ilhas costuma chegar aqui muito bem, pá. Muito bem mesmo. Aqui quando deixa de escutar o continente, chegam aqui todos também. Chegam aqui todos também a tomar na caminhada. Tá bom, vai para aí, vai ver, eu vou ficar por aqui também, daqui para baixo, para ver se a gente consegue apanhar por aí mais alguém. Até mais logo então, até já, Cadita, fica contigo para a reta final. Ah, Roger, QSL na totalidade. Ah, os gajos, eles controlam tudo até um certo ponto, ó, Amadeu. Olha, sabes o que é que eu já pensei fazer? Foi como mandar vir em um N-Ton daqueles, o 5555, porque tem placa de tons. Aquela porra tem placa de tons e a malta pode ir para a FM. Vamos aqui ao canal 32 em FM, metes um ton de um digital para emissão e recepção, pronto, eles podem patinar, podem pôr a potência que eles quiserem, que não vão incomodar a gente, à capa. E então é assim, eles estão aí com a carga toda, eles não querem que a malta fale ali aqui na banda lateral, porque eles entendem que isto é deles para trabalhar em AM, e então, mas eu isso é o lado para onde eu durmo melhor, à capa. É o lado para onde eu durmo melhor. A gente temos um ouvido bom para o rádio, conseguimos decifrar tudo o que se passa lá por trás, mesmo que eles metam aí mais potência. QSL, Amadeu, está bem? Vá até logo então, pá. Porta-te bem por aí, se puderes, se não puderes, porta-te bem mal. Eu vou mudar de cadeira, vou ali para a estação da banda do Ricos, vou até ali aos canais altos ver o que é que a gente apanha ali, fazer ali uns contactos EDX. E depois, entretanto, olha, também tenho que ir ali fazer qualquer coisa para comer, que eu estou aqui e tenho estado o dia todo com uma salada dentro do bucho, ok, pá? Vá, até já então, um abraço. Tá bom, até já então, bons contactos também para aí. E desejo-lhe com certeza se vai escutar por aí. Ah, até já então. Até já então. Não esquece este dizer sempre a considerar, tá bom? Olá, canal 34, Lima Sierra Bravo. Vamos lá ver a frequência 27345.
alguém escuta, sintoniza, é a mais rica e poderosa emissora de rádio CB no Canadá. É o Cabrita, o Patof, a chamar e a cumprimentar com boa noite, Roger Câmbio. É Roger 33, o Canadá já lá mora. Vamos lá ver o colega aí pelo norte de Portugal. Tem condições de escutar o Cabrita ou o Patof pelo Canadá chamar com boa noite, Roger. Aqui é o Ribeiro, estação que é a Liberdade. Sim, senhor, já há muitas ruas que a gente não escutava por essa garganta amiga, ok? Cordiais cumprimentos aqui da parte do Cabrita, do Patof, pelo Canadá. Está muita. A propagação está a rodar, ok? Os americanos já estão aí brutos aí no AM e no FM. E então a coisa fica muito complicada para escutar a rapaziada aí desse lado da banheira. Que é Celo Ribeiro, estação que é da Liberdade, aí pelo norte de Portugal. Por cá o Cabrita, o Patof entrega novamente. Over. Depois veio para Santiago de 3, ou um lugar de 3, há muito oscilante, com certeza que o Brecha deve ser igual. É, Roger, que é a CL, é a propagação, é o fator da. A gente estamos aqui a trabalhar com alguma potência considerável, e então se não está a chegar bem por aí é porque a propagação já nos está a fechar a capa. Sim, senhor, olha, muito obrigado por ter cumprimentado a capa. Aliás, a gente é que viemos aqui atrás do meu amigo, ouvimos você a chamar ali no 34. A gente vamos voltar ali então, vamos lançar a torneira para o meio do mar, ver se a gente pesca aí um polvo ou dois. E depois, olha, um abraço para aí, cordiais cumprimentos, até que a gente se escute novamente. Estação Liberdade, com o Operador Ribeiro, por cá o Cabrita, o Patof, desde o Canadá, Roger. Pois. Se ha ido. Caput. Ah, não sei se você ainda me está a escutar, se não, a propagação deu pirulito, ó capa. A propagação deu por aí o pirulito e a gente vamos então abandonar aqui o canal. Até logo então, um abraço, tchau, tchau. Ó Jota da Silva, tu faz pouco barulho, ó Jota da Silva. A ver, ó Jota da Silva, o máquina de Portugal, escuta, sintoniza o Canadá. É o Cabrita, o Patof a chamar e a cumprimentar Roger Câmbio. Ah, quem é o bombeiro? Quem é o bombeiro que está por aí, por esse lado da banheira? Quem é? É, porra, pá, porra, mas que confusão levada da breca que está aqui neste canal. Vocês organizem-se, porra. Organizem-se, tirem senha, porra. Estão aí com pregas, têm uma remessa de dinheiro em rolos de senhas e vocês não usam, porra, pá, porra. Obrigado.
não há nada em pregação, é fazer só um plano, é plano e gritar é plano, tem conta da rua, não é que eu não sou. Até boa noite, de três cumprimentos, tão de rua, que é plano. Já chega desta confusão, pá. Confusão do caraças, porra, ninguém se entende ali. Vamos então para o ADX a sério. Vamos fazer um bocado de ADX a sério. Vá pôr aqui o gato na rua primeiro. Oh! Godside! Vamos lá então virar isto aqui para este lado. Ora bem, então isto está virado para onde? Está virado aqui para o meu IAESO. La France. Hello, CQDX, CQDX, CQ Delta X-ray, CQ Delta X-ray. This is 9 Romeo Delta India 105, 9 RDI 105. Please QSY to 27580, 27.580 QSY.
Ah, porra, enganei-me na frequência. Until the next time, 2 Alpha Tango 172, 26 Tango Charlie 37. Lucky Buckle, bye bye. Thank you, my friend. Thank you for the information. 73, God bless you. Be good and stay safe. Bye bye, 73. 9 Romeo Delta India 105, calling. The 9 Division, are you calling me or are you calling Texas? Well, I can call you. Oh, my friend. Yeah, very good afternoon. Yeah, good afternoon. This is 9 Romeo Delta India 105. 9 RDI 105. The name is George. Back to you. Okay, absolutely fantastic. There, George. 9 Radio Delta India 105. Mr. George, you've got 26 Tango Charlie 37. And the operator name is Richard, like Romeo India Charlie Hotel. And my QTH is the UK's second largest city, Birmingham, Central England. Back to you, George. Yeah, Roger, Rich, thank you very much for coming back to me. You're making a good trip up here in Ontario, Canada. My name is George, as I told you, and you are 5959, over. Okay, well, thank you for the 5 and 9 there, George, and your signal is also 5959 plus, absolutely fantastic signal, and your audio is even better. It's a key point. Hey, you're 255. Yeah, Roger, Rich, thank you. Sorry about that. I was watching some high SWR on my rig here, because the antenna I'm using is not the proper one to 11 meters, okay? But anyways, thank you very much, sir, for your contact. I will send you a QSL card using the clusterdx.novemberlima, and I hope to copy you again on the frequency. 26 Tango Charlie number 37. This is 9 RDI 105. 73, Rich. Much, yeah. I'll send you a copy to have a great afternoon, great evening. Cheers and beers from England. Bye bye. Okay, all the best. Cheers. 9, I'll copy 29 divisions. Any stations for 26 Tango Charlie 37 England? 29 division, please go to 590 QSY to 590. 590, we go. Yeah, Roger, 29, the Lima Radio 049. Good afternoon or good evening, sir. My name is George. I'm the 9 Romeo Delta India 105 in Ontario, Canada. Back to you. Yeah, 9 Romeo, I think it's a 9 Romeo Bravo India. 9 Romeo Bravo India 105. George in Ontario, yeah, you're making a lovely trip by the line there, George. Up we are here with Michael. Michael, you're Charlie Hotel Alpha Echo Lima. Up we are Michael, the city is Cork. Charlie Oscar Radio Kilo on the South Pass of Ireland. George, back to you. Yeah, Roger, Michael, thank you very much for coming back to me. My name is George Juliet Oscar Romeo Golf Echo, and I'm located in Brampton, Ontario, about 40 kilometers northwest of Toronto. Okay, your signal here is 5x7, 5x8. Sometimes the propagation drops and you go to 5x3. But anyways, I found you on the Cluster DX. I'll be glad to send you a nice QSL card so we can confirm our QSO. 29 Lima Radio 049 from 9 Romeo Delta India 105. Okay, 9 Romeo Delta. Okay, I thought it was travel. 9 Romeo Delta India 105, George. Yeah, you're making a lovely trip.
5-7, and 5-3, but we got to end our sounding very good. We just give you the conditions here. I hope you can still copy. It's Fox Tango, 450 Delta from ESU, original microphone, 100 watts, and adjusting an antenna and stereo 827. Thank you, George. Yeah, Roger, Michael, thank you very much for sharing your working conditions. For your information, I'm using a Yaesu Fox Tango Delta X-Ray 1200. I'm sending 100 watts power from the radio. The microphone I'm using is from the same rig, from the same brand. It's a Mike Delta 200, and the antenna is a 3-element 5-band Cushcraft Mike Alpha 5 Bravo. That's my working conditions at the moment. Back to you, Michael. Sorry? I'm sorry, what did you ask? I'm sorry, say again. Yeah, Roger, I'll go there. It's the Mike Delta 200, okay? Give me a second. I gotta tune the antenna. Give me a second. Okay, I'm having some problems here. I think I have one of the whips that I'm using here for the antenna is not working 100%. Okay, Michael, I was saying I'm using a Mike Delta 200 from Yaesu. Back to you. Okay, no problem. Your medium right there. A little bit fading, George, 5 and 2. Many thanks. Mike Delta 200 there. Sounding very nice. A 5 and 2 at the moment. Many thanks for answering the call. 73, George. 9 radio Delta 105. 29 radio 049. Yeah, Roger that, Michael. Thank you very much. Just a little thing. You must correct my call sign. Is a Romeo Delta India. Romeo Delta India. Number 9 RDI 105. Okay. Thank you very much, sir. I'll send you a EQSL card to use very soon. Roger, you too, 73. Okay. Eu vou fechar o vídeo, vou trocar aqui um chicote, que este sacana deste chicote está-me a dar aqui problemas. E então eu vou trocá-lo e já cá volto com o vídeo, com o novo vídeo. Até já então.